Presença. Chegou o perdão. Vem
E às vezes o inimigo toma o guia, dizer para você que você ainda está em pecado. Seja digno, mas pelo sangue de Jesus Cristo, nós estamos na sua presença como seus filhos nesta noite. Senhor Jesus, você pode adorá-lo. Obrigado, Jesus, pela salvação. Amém. Amém.